galera da família Top no Gás, seja bem-vindo a mais um vídeo, galera. E olha só o Sandero 1.0, 3 cilindros, que ficou top no gás. Exatamente isso, top no gás. Vou mostrar os detalhes para vocês aqui. É uma alegria muito grande quando a gente termina um carro e realmente a gente testifica que ficou uma obra de arte, um serviço bem feito. Porque quem gosta do que faz, galera, olha só, graças a Deus, toda a nossa equipe aqui, ela é comprometida em fazer o melhor. Então a gente tem aquela alegria no coração de apresentar um trabalho, que nós vamos entregar um produto para o cliente, gerando valor para o cliente, né? Ele não comprou um kit, né? Ele adquiriu uma instalação bem feita, com qualidade, uma instalação realmente top no gás. E eu vou mostrar os detalhes para vocês, tá? Por isso é importante aquele like seu, se inscreve no canal. Aqui abaixo tem o nosso telefone, o telefone do nosso parceiro lá do Rio de Janeiro, no descritivo do vídeo. O nosso curso de GNV, top instalador de GNV, também tem o link aqui para você fazer a inscrição. Então, trazemos o que há de melhor do GNV para você. Beleza? Bora lá? É isso aí, galera. Nosso cliente de Osasco, São Paulo, que agora vai rodar com a qualidade top no gás. Olha só o redutor, como ficou bem posicionado, né? Com aquele suporte diferenciado e acoplando aqui um suporte para as mangueiras também. Ó, olha só que bacana, né, galera? A válvula também, diagonal, né? Um trabalhinho bem feito, um trabalhinho desenvolvido com muito carinho, né? E qualidade. Esse é um trabalho que nós temos aqui em Londrina. Fazer o melhor pelos nossos clientes, utilizando um bom equipamento e também uma boa instalação. Aqui nós aplicamos um kit de GNV para motores 4 cilindros. O que a gente faz? Isola um bico, né? Qual é o ganho que você tem desse tipo de equipamento, além de ser um equipamento de qualidade? Vamos dizer que amanhã ou depois você troca de carro e pega um carro 4 cilindros. Por exemplo, sai desse carro e pega um Versa, por exemplo, que é 4 cilindros. Você utiliza o mesmo equipamento, né? Você vai voltar aquele bico a funcionar. Vamos dizer que nesse carro deu problema num bico. Você já tem um bico de step aqui, de backup, para te atender. Então é só vantagem, galera, que a gente tem para trazer para os clientes. Sem contar o projeto que a gente faz, desenvolve. Você vê que um layout, ó, bem clean, né? Não fica aquela coisa espalhada, chicote espalhado. Tudo é bem feito, tudo é bem acompanhando o chicote original do veículo. Esse é um trabalho diferenciado feito aqui em Londrina. Bacana? Tá curtindo os nossos vídeos? Então não esquece de deixar aquele like, se inscrever no canal. Olha ali também o ponto de aterramento, aproveitando o parafuso original. Sempre a gente desenvolve projetos visando a qualidade da instalação, obviamente, a durabilidade do equipamento, sem estragar o equipamento. E também, galera, amanhã ou depois não atrapalhar a vida do mecânico, né? A gente sempre pensa no mecânico. É uma coisa que a gente tem esse plus a mais na empresa, justamente porque nós temos a mecânica aqui, ó. Tá vendo esses carros todos? Fazem parte da nossa mecânica. Então a gente tem essa visão pensando amanhã ou depois na manutenção do veículo. Beleza? É isso aí. Vamos para maiores detalhes. Bom, galera, vamos testar o Sandero e ver como que ele ficou. Agora esse carro aqui não tem erro, galera. Um carrinho muito bom, fica muito bom no gás. Mas a gente tem que fazer vários testes para realmente ter certeza que o carro ficou top. E ó, aqui é uma subidinha que eu tô, um topzinho que eu tô aqui, e tá uma delícia para andar. Abrindo giro, ó, né? Segundinha abrindo giro, ó, terceirinha abrindo giro, ó, mesmo na subida, uma terceirinha, né? Se ele tivesse muito fraco, ele nem andaria, aí você teria que voltar para segunda. Mas aqui, ó, abrindo giro, né? Muito bom. Então isso para mim é o que importa. Por isso que a gente tem que estar sempre fazendo novos testes. Mesmo você fazendo um único teste, às vezes o carro pode ter algum comportamento diferente. Por isso que a gente tem que sair algumas vezes, tá? Até porque também, galera, cliente de fora, a gente tem que ter certeza que o carro ficou bom, né? Não podemos correr risco de cliente ter que voltar, essas coisas. Por isso que a gente pede um tempinho a mais para testar o carro, para ter certeza que o carro ficou show. E é isso aí. Ficou mesmo. Top demais.
Beleza, galera? Não esquece aquele like aí no canal, que é muito importante seu like, sua inscrição, né? A gente sempre está pedindo, porque a gente vê que às vezes as pessoas passam, assistem o vídeo, mas não fazem sua inscrição. Faz sua inscrição, vem dar uma força aqui pro canal Top no Gás, pra gente estar sempre atualizando novas informações, fazendo novos vídeos, né? Afinal, nós fazemos todo o nosso conteúdo para você mesmo. Quem sabe hoje você não tem um carro a gás, mas amanhã você pode ter, né? Quem sabe você vai ter um carro desse, você já tem uma experiência, você já tem uma noção de cilindro, do kit, aquela coisa toda. E quem sabe você não dá uma oportunidade também para a gente fazer esse serviço para você, né? Então, tudo isso é muito legal quando o cliente confia, que nem esse cliente aqui, no nosso trabalho. Beleza? É isso aí. Tamo junto, galera. Se liga no canal. Isso aí, galera. Nosso Sandero 1.0 GT Line, 3 cilindros. E com essa configuração aqui ficou bacana, né, galera? Ainda sobrou um espaçozinho aqui, ó. Olha aí, né? Para você acomodar uma bolsa, até uma mala aqui de diagonal. Então ainda dá para aproveitar o espaço, que esse carro hatch é um que tem um dos porta-malas maiores da categoria da linha hatch. Olha aí, nós tivemos que trocar o step, aro 14, tá, galera? Para sair. Então, nós compramos esse step para ele, o dele tá aqui, ó. Então, tá o step aro 14 e um cilindrinho de 9,5 e um de 7,5. Bacana essa configuração, né? Top demais. Aí o cliente falou: Danilo, tem jeito de você mandar fazer uma capinha aqui para ir no tapeceiro, mandar fazer uma capinha aqui para ficar escondidinho o cilindro? Sabe o que eu falei para ele, galera? Claro que dá para resolver, galera. Olha aí, né? Acabamento agora ficou bacana. Levei no tapeceiro, fez aqui uma tapeçaria, costurou certinho, ó. Ficou show, né? Então ficou escondidinho o cilindro e ficou o espaço aqui. Top demais, né? É isso aí. O cliente tem uma necessidade, nós temos um trabalho a fazer. A lista de desejos, a gente sempre procura atender dos nossos clientes. Aquele pedido especial, aquela revisão, aquela manutenção, a gente está aqui para fazer o melhor para os nossos clientes. Tamo junto, galera. É isso aí. Deixa aquele like aí no canal. É muito importante seu like. E aí, galera, 6h35 da manhã. Não, 6h35, não, 6h30 da manhã. Estou indo lá buscar o cliente, né, que ele acabou de chegar na rodoviária. Olha aí, primeira partidinha. Show, né? Ontem eu vim no combustível só para testar também, que vai aquecer a temperatura e já já ele passa pro gás. Vamos lá buscar o cliente para ele não ficar esperando. E daqui a pouco a gente volta aí com maiores detalhes para ver as considerações do cliente com relação ao seu Sandero que ficou top no gás. Beleza? Até daqui a pouquinho, galera. Salve, salve, família Top no Gás! Olha só, galera, o Sandero direto de São Paulo, e tô com o Ricardo aqui agora. Top demais. Nós já andamos no carro, tomamos um café e viemos aqui na loja para fazer um alinhamento para ele agora seguir viagem. Gostou do nosso trabalho, Ricardo? Excelente, recomendo, né? A gente tá longe, cansativo, mas vale a pena, viu? Aqui, top no gás. Top no gás, galera. Muito obrigado pela confiança na nossa empresa. Pode ter certeza que nós fizemos o melhor. Ricardo é um cara extremamente trabalhador. Tava me contando aqui que a pegada é 14 horas por dia. Isso mesmo. Então você vê, galera, para quem pega esse tipo de trabalho com esse tipo de tempo, tem que economizar. Com certeza. Né? Com certeza. E aí o quilômetro rodado vai fazer toda a diferença no final do mês, galera. A gente sempre tem que pensar, a conta tem que ser feita mensal e anual, para você ter uma ideia do tamanho do gasto que você tem com combustível. E aí o GNV vai trazer uma solução bacana. Colocamos o melhor equipamento que vocês viram aí nos vídeos. E também falei para ele, amanhã ou depois, daqui um tempo, ele trocar de carro, ele pode usar o equipamento num outro carro. Com certeza. Essa é a vantagem de você instalar algo top. Porque tem equipamentos aí que chega no final, um ano, dois anos, tá derretido. É. E tão ruim. Mas esse aqui não. Esse aqui vai ter durabilidade por muitos anos. Isso aí. Beleza? Obrigado, Danilo. Maravilha. Agradeço a hospedagem, né? Tratou super bem.
Eu recomendo literalmente, vou passar isso para os meus amigos, para quem quiser vir, pode vir que vai ser bem tratado, o carro também. Legal, né? Isso aí. Às vezes trata o carro melhor até mesmo com um parente, né? Verdade. Então é isso aí. Isso aí. Joinha, galera, então deixa seu like aí no canal, compartilha os nossos vídeos. Nós gastamos um pouquinho do GNV, ele depois vai passar a média pra gente aí, pra você que acertou ganhar um boné top no gás. Isso aí. Beleza? Tamo junto? Obrigado. Valeu, deixa aquele like, tamo junto.